Boa tarde, pessoal. Olha que linda a chuva. Tá chovendo aqui no Maranhão. Olha aí a plantação. Recebendo essa chuva abençoada de Deus. Aí, que lindo. Chuva, os baldinhos enchendo de água. Olha aí que lindo. Graças a Deus. Terreno todo plantado. E a chuva caindo. Olha que maravilha. Olha o milho como que tá. Daqui a pouco nós estamos comendo milho assado, cozido, pamonha. Vocês estão convidados a comer conosco. Tchau, pessoal. Boa tarde para todos. Fiquem com Deus.